Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim! Hoje eu vou ensinar vocês a fazerem uma glossy slime. Bom, para quem não sabe o que é uma glossy slime, é uma slime que ela é bem clique. E eu vou ensinar vocês a fazerem essa glossy slime. Bom, para você fazer, os primeiros ingredientes, começar falando os ingredientes que não tem opção, tem que ter. E depois eu falo os que são opcionais, tá? Que eu não sei se é mais de um. Bom, o primeiro que você vai precisar é cola de qualquer jeito. Cola branca, cola transparente, tanto faz. Você vai precisar de óleo corporal de qualquer marca. Hidratante, eu não sei se é opcional ou não, mas eu vou estar colocando. E ativador também é opcional. Não é opcional não, é obrigatório, né? Você ter para conseguir fazer. Aí, gente, o corante é opcional. Eu vou estar colocando o corante aqui que é... Ele tá falando, não tá falando a cor, mas ele é meio violeta, olha. Bem violeta. E eu vou colocar ele junto com cor de rosa, pra ficar uma cor bem legal. Aí, gente, para quem quiser saber, eu tô usando a cola íris, tá? Ela é bem boa. Eu já fiz várias slimes com... Eita, eu já fiz várias slimes com ela. Obrigada, mãe. Eu fiz várias slimes com ela e deram certo, né? Só que qualquer cola que você usar pode ser que fique dura. Depende da quantia de ativador que você usar. Então, fica aí a seu critério, né? O meu ativador, eu usei água boricada com bicarbonato de sódio, mas pode ser também, pode ser bórax, pode ser sabão, aquele sabão de roupa, sabe? Que eu esqueci o nome. Enfim, pode ser qualquer dessas coisas, tá? Bom, gente, então vamos começar, né? A cola, você põe a quantia que você quiser. Você põe o quanto você quiser. Aí o óleo corporal, você põe dependendo da quantia de cola que você pôr. Eu pus mais ou menos um tamanho médio, então eu vou pôr uma quantia média de óleo corporal, né? Quanto mais óleo, eu acho que mais clique ela fica, alguma coisa assim, né, gente? Pus óleo corporal. E agora vamos mexer bastante. Gente, eu vou pausar e depois eu volto. Gente, eu pus uma quantia bem boa aqui de óleo corporal, tá? E tá bem cheirosa essa misturinha aqui. Você tem que mexer bastante, tá? Vocês vão ter que mexer bastante, que isso é bem importante, tá? Bom, eu já mexi aqui bastante. E agora eu vou pôr o hidratante. Eu tô usando o hidratante da Monange, tá? Não tô usando, mas é uma coisa muito legal. O modelo conseguiu as missões, conseguiu o passe lá da Fortnite. Gente, a gente conseguiu o passe da Batalha da temporada 8 grátis. Pra vocês conseguirem isso, vocês têm que fazer umas missões lá que vocês conseguem. Então, como hoje é o último dia do passe da temporada 7, se eu fosse vocês, eu fazia o máximo de missão que vocês conseguirem pra conseguir o passe da temporada 8 grátis, né? Que aí vale bastante a pena. A gente já completou o passe da temporada 8, da temporada 7 já. Tá completo. Mas também porque a gente gastou um pouco de dinheiro nisso, né? Pra gente conseguir aumentar o nível do passe. Aí, gente, você pôs o seu hidratante e você mexe. Mexe bastante, gente, que é bem importante, tá? Agora eu vou pôr o corante. Lembrando que o corante ele é opcional, tá? Você não é obrigado a pôr o corante. Mas sim que é mais bacana, né, gente? Eu acho que todo mundo põe, não sei. Eu acho. E acho que, tipo, o corante é bem fácil de encontrar. Você encontra em mercado. Papelaria é certeza que você encontra. Agora em mercado tem que ser
Sei lá, né, gente? Eu nunca encontrei em mercado, mas tem gente que fala que encontra, então tem, né? Ó, agora eu vou pôr o rosa também. E a gente vai ver que cor que vai ficar, né? Eu acho que eu vou pôr mais do roxo, porque eu acho que eu pus pouco, né? Eu quero que fique bem legal. Isso, agora tá bom. Agora, gente, eu vou mexer. Eu quero muito mostrar pra vocês a cor que vai ficar. Olha, gente, ficou uma cor bem linda. Eu amei essa cor, né? E agora a gente precisa pôr o ativador pra dar liga nessa misturinha aqui louca, né? Bom, gente, essa slime é uma das slimes mais cheirosas que eu já fiz. Porque o óleo corporal que eu usei, ele é bem cheiroso, né? E cuidado pra não pôr muito óleo corporal, pra sua slime não ficar oleosa. Aí a sua mão, toda vez que você for mexer, fica oleosa. Eu achei que não ficou da cor que eu queria, ficou muito escuro, então eu vou pôr mais cola pra ficar mais branquinha, mais clarinha. E vou pôr mais rosa também, porque eu quero mais rosada. Gente, é pink, tá? Não é rosa que eu tô usando, tá? Eu tô utilizando pink. Pronto, gente, ficou da cor que eu tava desejando. E também eu aconselho vocês não colocarem muito corante que nem eu, porque senão fica soltando na mão. Eu queria que minha mão ficasse dessa cor, mas enfim. Ó, eu vou pôr uma tampinha da minha garrafinha de ativador. Tem que mexer até ficar transparente se você usar água boricada com bicarbonato, tá, gente? Não põe muito bicarbonato, tá? Eu tenho vários vídeos aqui no meu canal de slime e a maioria eu ensino a fazer o ativador. Eu vou pôr isso e eu espero que eu não tenha que pôr mais, né? Agora, eu vou mexer agora aqui, que essa cola ativa bem rápido. Eu espero que ela não fique dura, né, gente? Ó, gente, de início ela vai ficar com esses negocinhos assim, sabe? Tipo essas pelotinhas assim. Vocês vão ter que ativar ela, depois mexer nela bastante e deixar ela descansando por 20 minutos. Por 20, 10, mas tem que deixar descansando, gente. Eu vou pôr mais cola. Eu acho que eu pus muito ativador, mas tudo bem. Aí, gente, quando eu coloco cola, sei lá, parece que ativa mais rápido. Bom, aí, gente, aproveita bem a sua slime, né? Depois que ela ficar pronta, passa em volta do seu pote pra aproveitar bastante a cola, porque cola também já não é uma coisa barata, né? Ó, gente, ela fica uma slime muito clique. Eu já tô com 8 minutos de vídeo. Gente, eu acho que esse é o vídeo mais curto que eu já fiz de slime. Bom, gente, aí vocês têm que mexer bastante. Deixa eu ver se dá pra pôr a mão já. Ó, gente, eu vou ativar ela aqui e aí eu volto com vocês, tá? Gente, eu quero mostrar pra vocês eu ativando. Não tô fazendo clique ainda, mas tá fazendo umas paradas bem legais que eu quero mostrar pra vocês. Um barulhinho bem legal. Não parada, né? Pelo amor de Deus. Ó. Aí aquele negócio que eu tava falando, gente, raspa bem na lateral pra aproveitar, né, gente? Agora eu vou mexer aqui e eu volto. Gente, eu adicionei mais ativador, porque eu não quero mais ficar adicionando muito ativador, nem ficar enrolando muito. Eu quero mexer logo. E logo depois que ela parar de grudar na mão, eu tenho que deixar ela 10 minutos descansando, tá, gente? Vocês podem mexer um pouquinho, aí depois deixar 10 minutos descansando, tá, gente? Então, pelo amor de Deus, não vai deixar o slime ao ar livre, né?
ela com uma tampa, num recipiente, né? Agora eu vou fazer o clique. Gente, essa slime tá muito boa. Gente, essa slime tá muito boa, sério. Acho que eu nem vou deixar ela descansar. Ah, eu tenho que deixar, né? Gente, na receita que eu vi de um cara lá, ele falou que ela vai, o segredo dessa slime é deixar ela 10 minutos descansando. Então eu vou deixar, né? E aí eu volto com vocês. Gente, voltei, eu deixei mais de 10 minutos descansando e ela ficou assim. O segredo, gente, é exagerar no óleo corporal e no hidratante. Que se você não tiver uma quantia boa aí, eu aconselho vocês a nem fazerem essa slime. Peraí. Eu acho que essa slime foi a que eu fiz aqui mais faz clique. E ela tá de slime, gente. Peraí, deixa eu ver se ela tá de Jiggly mesmo. Tá Jiggly. Eu quero mostrar pra vocês como que eu faço Jiggly Slime. Peraí, gente, ó. Ó. Não tá dando pra mostrar direito, ó. Peraí, gente, não tá dando pra mostrar direito. Calma aí, deixa eu pôr mais perto do chão. Deixa eu limpar o chão. Gente, essa slime tá muito boa, sério. Eu não tô querendo me achar, mas por favor, faça na casa de vocês. Ela tá muito boa. Gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixem seu like e tchau! Ah, gente, também se inscrevam e deixem seu like para eu saber que vocês gostam dos meus vídeos, né? Então, um beijo e tchau!